E aí galera, hoje eu vou trazer pra vocês um jogo lançamento brabo, muito divertido, que tem que jogar com duas pessoas. Basicamente vai jogar eu e eu. Mas antes de você deixar o seu like, eu tenho um desafio pra você do like agora. Que antes de eu me transformar em uma ovelha e a Ashley em uma abelha, você tem que deixar o like em 5, 4, 3, 2, 1. Meu Deus. Eu virei uma ovelha. Eu sou uma abelha. Né? Tá pegando fogo! Galera, já estamos aqui com... Como que é o nome? Fim to the finish, lançamento para o final. Esse é basicamente o jogo que eu vou controlar o personagem do lado esquerdo, do meu lado, e a Ashley, o do lado direito, né? Direito. E vamos começar a campanha. Se vocês gostarem muito, deixarem muito like e falarem quero mais, mas comentarem muitas vezes quero mais, a gente continua a campanha desse jogo. É um jogo que acabou de ser lançado, tá na Steam, se você quiser participar, e basicamente a gente vai jogar nós dois no teclado, tá galera? Vamos ver aqui, quer ver, ó? Clica aqui, a gente vai clicar em espaço para entrar, e depois a gente coloca o nosso aqui do lado. Pera aí que não tá entrando. Meu Deus, vai explodir o bagulho, tá ficando! Boa, colocamos o nosso teclado pra cá. Demos enter e basicamente assim, Ashley vai jogar no mouse. No mouse junto com as teclas aqui. Ó, pra cima, pra baixo, pro lado, pro outro. E eu vou jogar aqui com o espaço. Entendeu? Entendi. Só que antes a gente vai escolher o personagem, ó galera. Eu sou do lado esquerdo, o caracol ou a abelha. A Ashley já escolheu? Como que vai? Você clicou. Você clicou CTRL, selecionou. Aí, aqui você pode mudar, ó. Segura o FN e a flechinha pra baixo, pra cima. O que que esquece? Quer abelha? Você quer o caracol? Você quer esse negócio que eu não sei o que é? Uma noz. E o resto tá bloqueado ainda. Eu vou ser o caracol. Eu vou ser esse, eu gostei. Você vai ser abelha? Não, um outro. O que que é isso? Uma minhoca. Uma minhoca. Beleza. E aí você pode mudar a cor, ó, galera. Eu posso ser amarelo ou azul. Tá pronto? Tô pronta. Então vou dar pronto no meu aqui, coloquei o Q, selecionar. São um ou dois jogadores? São dois jogadores. Aí você dá o Enter, pressione iniciar para continuar. Ok, vamos lá. Desertos perigosos, a primeiro mundo. O primeiro mundo, ia falar a primeira fase? Meu Deus, tem aliens ali, ó. Um ali na nave, outro ali. Meu Deus! Que doido! Siga as instruções no nível para aprender a jogar. Está pronto, Ashley? Estou! Oh meu Deus, os ETs estão dominando o deserto! Vamos tentar entender, tá, galera? Primeiro a gente precisa se mover. Vamos ver se tá certo. O meu vai pra cá, vai pra cá. Frente e trás. Beleza, o teu, tá certo? Sim, o meu tá certo. Não, pera. Calma, deixa eu testar. Lado esquerdo, pra trás, pra frente. Frente, trás, lado. Beleza, deu certo aí? Tá certo, vamos, pulei no espaço, qual que o teu pula? Calma, qual que o teu pula? O meu pula? É no mouse, lembra que eu te falei? Mouse, aí. Vamos lá. Galera, eu sou azul, a Ashley é o vermelho, tá? Sou o vermelhinho, sou a minha aqui. Ó, se a gente não andar junto, dá ruim. Vai, qual lado, Ashley? Vamos pra cá? Pra cá? Meu Deus! Olha isso, tem que andar junto. Socorro, Ashley, tô preso na placa. Ah, tu vem? Não! Ah, Ashley! Meu Deus, tô preso na placa. Olha lá, deu um nó, solta, deu um nó. Eu, solta. Pera, não se mexe, deixa eu sair do nó. Vamos pra esquerda, esquerda. Foi, peraí. É equipe, aqui é um jogo em equipe. Ó, pulei. Boa! Vou pular, pulei. Eu jogo no espaço, no teclado. Eita, nós. Segura que você pula mais alto. Boa, um, dois, três e pula mais alto. Pulei. Aí. Não me puxa, vai. Segura o botão do mouse uma vez, tá mostrando ali, ó. Boa! Oh my god, galera. Não, socorro, Ashley. Estamos presos. Volta, tira esse nó. Solta, vem. Não. Ai. Tem que andar junto, cara. Meu Deus, a Ashley fica me puxando. A Ashley é o azul ali, galera. Azul não, a Ashley é o vermelho. A Ashley é minha... Meu Deus. Tem que andar junto, vamos aqui, ó. Vamos pra cá, passa por esse lado do cacto. Pula. Conseguimos? Vamos pular. Alto, segura, hein? Tem que segurar. Uma vez, clica. Uma vez e segura. Uma vez e segura. Ele pula mais alto. Nossa! Isso, agora você entendeu. Pula. Segura e solta. Boa, vamos conseguir. Toma, segure. Não, Ashley! Quase matou nós, Volcá. Espera. Não, aqui é primeiro. Segure, pulo junto para ir mais longe. Calma, quando flash a gente vai segurar o pulo. Tá. Um, dois, três e segura o pulo. Uau! Um, dois, três e... Ih! Cortou nossa corda! Cortou a gente! Cortou nossa corda! Um, dois, três e... Vai! Boa! Vem pra cá! Um, dois, três e... Boa! Yeah! Vamos conseguir completar o tutorial! Vai lá! O que tem que fazer aqui? Segure os gatilhos para guardar? Como assim? Ashley, volta! Segura! Meu Deus, que foi isso? Não, não acabou não. Que fly. Ah, o meu shift, ele segura nessa plataforma. E o teu é qual?
O meu era o botãozinho direito. O que, que é isso? Slime, slime, slime. Bora, bora. E agora? Tem que pular e segurar. Segurei. Vai, Ashley, venha! Não, Ashley, você ficou pendurado! Soltei! Solta! Ainda bem que deu certo. Dá a ideia. Pra eu... Agora, espera. Um jogador gruda aqui. É você, Ashley. Eu tenho como grudar no som. Beleza, Ashley! Socorro! Acabou esse parceiro! Como? Ali, o botão aqui do meio! Boa! Caraca! Estamos dando bem, né? Tá dando indo! Tá, tá dando indo, bem, tá indo! Cuidado, Ashley! Segue! Não, ai, Ashley! Você pulou do contrário! Não, não, não! Vou morrer, vou morrer! Vem pra cá, pra cá, pra cá, pra cá! Vem junto, vem atrás! Segue! Não! Ashley! Meu Deus! Meu Deus! Não, socorro! Me puxa! Pule junto para ir mais longe! Um, dois, três e vai! Um, dois, três e vai! Um, dois, três e vai! Boa! Um jogador gruda aqui. Beleza. Você gruda aí. Eu vou grudar. Grudei. Agora você tem que pular. Estica a corda. Estica. Arremessa eu. Eu não sei como arremessa. Ah, o E arremessa você. Ui. Boa! Agora você me arremessa. Ai, Ashley. Eu caí de novo. Peraí. Vai, vou te arremessar. Vai. Agora você agora gruda. Agora eu te arremesso. E arremessa eu. Boa. Foi. Segurei. Nice. Vou grudar. Gruda aí. Mesma coisa. Estica. Eu aperto o E e te arremesso. Agora você gruda. Gruda. Vai, soltei. Agora eu clico e te arremesso. Boa, boa, boa. Agora você me arremessa. Vai, vai, vai. Me vai. Arremessa. Sim, arremessei. Arremessa de novo. Dois, três e vai. Vai. Ashley, tem que esticar a corda. Estica. Esticar a corda. Deu ruim, vai, deu ruim, deu, deu ruim. Não dá mais. Gruda, Ashley, gruda aqui. Vai. Gruda aqui, ó. Eu tô tentando, meu Deus. Vai, te arremessei de novo. Vai. Grudei. Grudou nada, tudo errado, volta tudo. Tudo errado. Vai, peraí, um, dois, três, você vai grudar? Vou, eu, não, eu tô lugar errado, eu grudei, vai. Vai, gruda aí. Deixa, estica. Peraí, que lado é menor? Aqui. Pra trás. Aê, arremessei. Te arremessei, aí. Boa, gruda. Grudei. Agora soltei, vai, você agora. Você vai longe. Vai. Vai, vai, arremessa. Boa! Tô pegando jeito. Boa. Caraca, galera, é um jogo total cooperativo, muito da hora. Lançou agora, acabou de lançar. Muito da hora, vocês estão gostando. Comente, não, Ashley. Chegou! Achei! Cada um vai pra um lado, cada um vai pra um lado. Nossa, galera, se vocês estão gostando, comenta quero mais, que a gente vai trazer mais. Eu gostei desse jogo, achei bem na hora, achou legal, Ashley? Achei bem legal. Olha, tirolesa, ui! É um jogo totalmente cooperativo. Graças a Deus, olha o nome do nosso, é Caracol Minhoca, porque é metade caracol, metade minhoca. Vamos lá, continuar. Vamos ver, ó, desbloqueei novos personagens coletando alguma coisa que não deu tempo de ler. Boa! Desbloqueamos a primeira fase! Desfiladeiro excêntricos, em breve esse. Primeiro a gente caça ao pato. Caça ao pato! Tá pronto a fazer o caça ao pato? Tô pronto! Vamos lá, galera! A gente tem que caçar patinhos agora. Muito legal, porque eu jogo na metade do teclado, a Ashley joga na outra metade do teclado e um mouse. Pouco no mouse. É. Vamos, 3, Ashley! 2, 1. Vai! Vai, valendo! Tem que pular junto, hein? Um, dois, três e pula! Eu sou o caracol, você é o... a minhoca, vai. Eu gostei, pulei. Como que pula mesmo? Ah, eu lembrei. É, um, dois, três e pula! Aê, foi. Boa! Vem, segue. Estamos profissional. Cai aqui dentro, cai aqui dentro. Boa! Não, não, cai aqui dentro que a gente pega a carona. Cai ali dentro, cai ali dentro. Segurei! Boa, boa. Segurei também. Vai, vai! Bateu, acabou. E bateu, vai. Cuidado com o laser. Olha a água, olha a água. Pula, vem pra cá. Nossa, a gente tá num... numa mina. Numa caverna, numa mina. É, uma mina de construção. Tem muito laser. Cuidado, laser. Cuidado, cuidado, laser pode cortar a gente. Por que tem lasers aqui? Sei lá, os lasers cortam a gente, é só isso que eu sei. Corta nosso cordão umbilical. Meu Deus, era uma bomba! Eu segurei, te não salvei. Ufa, água não morre, acho. Pode puxar. Vem. Um, dois, três e pula. Ei, Ashley, pula, Ashley! Pula, Ashley! Ela não sabe vai pular. Rindo, peraí. Foi, agora foi. Agora ela esqueceu o botão que pula. Ó, o raio. Ó, o raio, não. Vai pro lado. Raio? Vai pela esquerda. Vai, cuidado pula dentro, com a bomba. Pula dentro. Meu Deus, não passamos não, reto. Não pegamos carona. Vai pra direita, direita, direita. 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 Ó, um, dois, três e pula! Pula. Boa! Pula! Pula, segura! Não! Ah, Ashley. Eu não fiz nada. Meu Deus. Exatamente. É que você tem que pular, cara. Um, dois, três e pula! Não! Segurei! Vai, vou te arremessar. Boa, vambora. Vamos, vamos. Um, dois, três e pula! Pula. Não, eu Ashley! Não, para de arremessar os outros, Ashley. Me puxa! Eu criei esse tiro errado. É pula, é pula. É muito bom. Um, dois, três mim. E pula! Pula! Isso, segura. Me arremessa agora. Agora você me arremessa. Aê! Tá difícil. Cuidado, TNT, Ashley! Nossa, explodiu. Meu Deus, explodiu. Não pode encostar. Ainda bem que eu segurei, olha.
Segurei nós. Segurou, salva a gente. Bora, dois Vamos. Minutos. Pula. Ui. Checkpoint, cuidado, cuidado. Arruma, não! Segura aí, Ashley, me puxa. Boa, obrigado. Ah, tá vendo o bicho lá embaixo. Meu Deus, tem um bicho gigante lá embaixo. Vem de boa, vem de boa, vem de boa pela rua. De boa, calma. Um, dois, Nossa. Três, e pula. A cara daquele bicho, não. Ele tava só... Olha lá. Nossa, caiu ali, ele vai comer nós agora. Pulei e segurei. Pera, estiquei a corda. Peraí, deixa eu segurar. Vai, estica a corda. Boa, segurei, agora você estica a corda. Agora eu vou esticar a corda. Vai. Estica mais a cordinha. Vai, vai. Vai, vai. Puxei. Dale. Agora você estica a corda. Estica a corda. Vai, puxa. Caraca, tamo ficando profissional. Mostra aí, galera. Vem, Ashley. Vai, me puxa. Caraca, obrigada. É totalmente em equipe esse jogo, galera. Ui, não tem como fazer nada. Oi, ET, escondido no mato aqui. Cadê? Alô, senhor ET, o que você tá fazendo no mato? Bate nele. Vambora, isso tá. Cuidado, proibido, Alex. Um, dois, três e pula. Não, não pode encostar. Um, dois, três e pula. Vai explodir. Um, dois, três e pula. Um, dois, três e pula. Pula. Eu quase caí. Não para, só pula. Um, dois, três e pula. Pula. Boa, pula. Vem pra cá, Ashley. Pula. Meu Deus, Ashley, está indo nas bombas. Meu Deus. Raio mais um ET. Um, dois, três. Eita, já dava pra ter ido. Vai, Ashley, solta. Vai explodir. Não, Ashley. Você tá trolando, galera. Eu tô com medo. Era só correr. Pula. Não é pra segurar! Fiz errado! Vai, me joga agora! Deixa eu jogar! Aí, me salvou! Vambora! Para de apertar o botão Cuidado. De empurrar! O botão de pular é diferente! É, porque tu... Um, dois, três e pula! Direita! Um, dois, três e... Não, Ashley! Vai. Vem, vou te puxar! Boa! Obrigada! Um, dois, três e... Não! Cortou! Cortou, mas... Chegou! Cortou e chegou! Mas, conseguimos passar na primeira fase depois do tutorial. A Caracol Minhoca fez o recorde de 3,57. Muito bom, estamos jogando bem. Estamos indo bem. Vamos que vamos. Desbloqueamos Caça ao Pato, tá? Que é nosso tempo. Temos a Corrida do OVNI e temos o Frenesi de Moeda. Se a galera quer no próximo vídeo que a gente continue, comenta. Quero série. A gente vai estar bem no coraçãozinho. Se inscreve no canal. Clica aqui, ó, no botão de inscrever. E no sininho. E vai em todas as notificações, tá bom, galera? Segue a gente no Instagram pra conteúdo exclusivo. Bigodinho, bigodinho e tchau! Se inscreve no canal. Se inscreve na moral. Se inscreve no canal. Vai, quem, que geral. É, clica nos outros vídeos e deixa seu likezinho.